Olá, meu povo do Vegflix! Hoje eu tô aqui para continuar um vídeo que eu já fiz. O vídeo era sobre se o veganismo engorda. Essa pergunta eu recebo quase que todos os dias. Será que eu vou engordar se eu virar vegana? E eu resolvi responder num vídeo, que é esse vídeo aqui. Se você não viu, assiste esse primeiro, que hoje eu vou falar dos comentários de vocês. Várias pessoas me mandaram mensagens explicando se, no caso delas, elas engordaram ou emagreceram. E hoje eu vou contar essas histórias. No final do vídeo, também tem uma participação super especial da doutora Renata Cortella, que é nutróloga, e ela vai explicar direitinho se veganismo engorda ou não. Agora, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever agora. Dá pra você fazer isso enquanto você assiste o vídeo. Também não esquece de clicar no sininho para receber todas as novidades aqui do canal. Agora vamos falar sobre o assunto, tema do vídeo de hoje. A Ana Luísa mandou a mensagem dizendo o seguinte. Sobre a sua pergunta, eu emagreci. Fui dos 62 quilos para os 53. Primeiro porque abandonei as fast foods. Depois porque ingeri muito mais legumes, frutas, grãos e menos fritura, o que ajudou o funcionamento do meu intestino, que sempre foi uma tragédia. Coisa de ficar 10 dias sem ir ao banheiro e tomando remédio um atrás do outro e sofrendo. Também existe o fator disposição que mudou radicalmente. Tenho mais prazer em praticar atividades físicas. No meu caso, aconteceu isso também. É mentira, na verdade, eu engordei. Mas eu comecei a praticar esporte, comecei a correr, coisa que eu nem pensava em fazer antes. E por isso, hoje em dia, eu consigo manter meu peso. Se bem que agora deu uma engordadinha porque a gente tá nessa quarentena e eu confesso que eu dei uma exagerada. A Maria Clara foi bem sucinta. Eu emagreci, passei a comer muito mais fibra, né, e me alimentar melhor. Abandonei sorvete, chocolate. É, você acaba abandonando. Eu costumo falar também que a gente acaba recusando muito aqueles brigadeiros no trabalho, aquele bolinho de aniversário do colega do trabalho, porque dificilmente essas coisas vão ser veganas, a não ser que pensem em você. A Nelma Toledo tem uma queda por romos, igual a mim. Ela disse que o seguinte, ixi, depende, quando eu encho a cara de romos é certeza que a balança sobe. Peso sempre foi um problema pra mim e continuou sendo depois de vegana. No começo eu engordei pouco porque ficava testando um monte de receitas de bolo, cupcake, essas coisas super calóricas. Mas agora, se eu não exagerar, o peso se mantém, igualzinho a mim. Eu acho que todo mundo é igual a mim, né, na verdade, é porque todo mundo tem um pouquinho das coisas que eu faço. Ah, a Larissa disse que ia contar a experiência dela. É, ela disse que é vegana há 7 anos e que pesava 84, 86 quilos nessa época. E claro que quando me tornei vegana, talvez por falta de conhecimento, eu aumentei uns 8 quilos porque passei a comer muita massa, muita fritura. Fato é, equilibrando a alimentação e já vegana, emagreci 26 quilos. Depois, com musculação, ganhei 4, mas é outra história. É. E ela finaliza dizendo que não é o veganismo que engorda. Quando eu passei a entender que a minha preocupação com os animais refletia na minha preocupação com o meio ambiente, com a alimentação sustentável, em procurar toda a infinidade de opções de alimentos e o quanto aquilo me fazia bem pra mim, deu tudo certo. Sempre dá. Vira vegano que vai dar tudo certo. E o mais legal é que a Larissa mandou essas fotos da progressão do corpo dela, da evolução do corpo dela, de vegetariana, vegana, vegana e vegana, que são as últimas fotos também. Parabéns, viu, Larissa? A Gonçalves Bi falou que continuou com o mesmo peso. Olha que simples. Agora, a Lau foi enfática. Disse que engorda sim. Porque para substituir a vontade de tudo que tem alimentos de origem animal, você vai comendo coisas tipo batata frita, hambúrgueres veganos, para se convencer que há coisas veganas boas. Nisso vai tudo ladeira abaixo. Aí quando você começa a pesquisar mais ainda sobre a dieta vegana e que o certo mesmo para sua saúde é plant-based, é que você começa a se cuidar, ir em médicos. Porque até então fica aquela ideia de que vegano é tudo saudável. E não é bem assim, né? Eu sei bem, exatamente. Foi exatamente isso que aconteceu. Eu apelei tanto para as frituras e doces justamente porque eu queria suprir a minha vontade de comer coisas gostosas e eu ainda não sabia como fazer essas coisas gostosas veganas. Eu atacava qualquer coisa que eu via. Se era vegano, eu comia. Não importa se era algo muito calórico ou não. Olha que a Vânia disse que para ela a alimentação vegana é um espetáculo. Em 2 anos emagreceu 15 quilos. Nunca se sentiu tão bem quanto agora. Exames perfeitos, pele boa, intestino melhor ainda. Gostei de ver, hein, Vânia?
Ó, ela mandou a foto também pra gente ver. Ah, e agora olha, tem um relato aqui bastante especial pra mim, porque a Babi, ela se tornou vegana e eu sou um dos motivadores disso. Ela explicou assim, ó. Sou vegana desde a Vivência Vegana. A Vivência Vegana é um projeto que eu, a Larissa Maluf e a Carolina Desto, a Carol Vida Vegan, a gente faz no Rancho dos Gnomos. A gente leva pessoas pra lá e é um final de semana incrível em que a gente mostra como é possível ser vegano e de forma simples, prática e muito gostosa, saborosa também, porque lá tem cada comida. E a Babi foi numa das primeiras vivências, a gente conversou tanto e ela saiu de lá vegana. A princípio, logo nos dois primeiros, eu acho que ela quer dizer meses aqui, de fato emagreci uns 3 quilos. Acho que muito foi o próprio corpo desinchando. Depois disso, acredito que meu corpo foi estabilizando e agora eu peso exatamente o mesmo peso que antes de ser vegana, mas muito mais saudável. Sinto muita diferença na minha pele e no meu sistema digestivo. Além do que, não tem nada melhor do que saber que toda a minha alimentação não tem vítima e nem crueldade. Babi, você é linda. A Ana Saraiva disse que emagreceu quando tirou os leites e derivados. E olha que ela já é magra, ela diz. Mas come muita banana, aveia, pasta de amendoim e também leite de castanha e de coco, que são muito calóricos e com bastante gordura, né? Também como muito pão. Acho que recuperei, pois meu braço tá mais gordinho, graças a Deus. Que bom. Ah, e a minha irmã perdeu uns 3 quilos quando virou vegana. Ela já era vegetariana, acho que há uns 6 meses. Ela ficou preocupada porque ela não parava de emagrecer, mas acho que já estacionou. A Camila disse que quer contar muito a história dela. Ela aderiu ao vegetarianismo estrito há alguns meses. No início, ela acabou comendo mais carboidratos e por isso engordou um pouco. Mas depois, balanceando a alimentação, as coisas se estabilizaram e ela não acha que seja o veganismo que engorda. Acha que independente da dieta onívora ou vegetariana, o que engorda é a falta de balanceamento, que muitas vezes pode acontecer até por falta de orientação ou por uma fase de adaptação. É, acontece muito essa coisa da fase de adaptação mesmo. Mas sinceramente, não acho que o meu ganho de peso tenha sido culpa da alimentação vegetariana, e sim pelas escolhas dos alimentos com maior índice glicêmico, carboidratos simples e ansiedade. Você tem toda a razão. A Alec da Costa disse que na minha experiência perdi 2 quilos depois que mudei a alimentação, sendo que já tinha perdido 20 quilos com uma reeducação alimentar, comendo carne, leites e ovos. Hoje acredito que se ao fazer a reeducação em 2017 ela já tivesse mudado para o veganismo, teria emagrecido ainda mais rápido. Foram menos 20 quilos em 9 meses. Nossa! E quando mudou para o veganismo, em novembro de 2018, tinha bastante receio de engordar, afinal tinha feito e fazia um bom esforço para perder e manter o peso. Agora estou achando milhões de vezes mais fácil de levar, por enquanto sem se preocupar em contar calorias e conseguindo manter a casa dos 54. Eu também não conto mais caloria não, resolvi que não conto mais não. Eu tenho que sentir quando eu preciso comer coisas que engordam menos ou coisas que eu posso, ou momentos que eu posso enfiar o pé na jaca. Agora, a Amanda, ela foi no ponto aqui. Não é o veganismo que engorda, são as escolhas. Uma pessoa que come só vegetais vai emagrecer, mas quem vive com amor ao junk food vegano vai engordar. No meu caso, eu ainda não sou louca para conhecer novos sabores que luto para me manter no peso. Mas tem horas que não dá. É muito amor com a coxinha de jaca e o pastel de jiló. Pastel de jiló? Eu nunca vi pastel de jiló. Eu aprendi a gostar muito de jiló. Acho que eu ia gostar. E viva a muqueca, viva a muqueca, estrogonofe, hambúrguer, em síntese, pode te emagrecer ou te engordar, você que escolhe. Quem come só batata é tão vegano quanto quem come só vegetais. Acho que o problema no começo é que a carne demora mais para se decompor no organismo e aí acabamos comendo mais. É isso aí. A gente tem que aprender a entender as nossas escolhas alimentares. Olha, aqui temos uma fisiculturista, a Paulinha. Ela disse que, na verdade, emagreci depois que me tornei vegana. Era fisiculturista e comia um frango por dia. 70 ovos por semana.
semana. Enfim, meu maior medo era perder os músculos, mas tudo valeria a pena por amor aos animaizinhos. Estudei muito, li tudo que pude para saber como me alimentar para manter a massa muscular e não acumular gorduras. Para minha surpresa, fiz avaliação física mês passado e depois de um ano dessa mudança, minha gordura corporal baixou e meus queridos músculos continuam firmes. Olha, parabéns, viu, Paulinha? Isso é um super exemplo. Obrigado por ter me contado sua história, inclusive. Agora, como eu já tinha feito aquele vídeo em que eu falei muito e contei, inclusive, a minha experiência, dessa vez eu vou deixar uma pessoa que de verdade entende do assunto falar sobre isso. O que você me diz aí, doutora Renata Cortella, nutróloga maravilhosa? Olá, eu sou a Renata Cortella, sou médica, e meu querido amigo Ivan me convidou para conversar com você sobre um tema super pedido. Afinal, veganismo engorda? A resposta é: depende. Depende do quê? Engordar é consumir mais calorias do que você gasta. Então vai depender de como você se alimentava antes e como você começa a se alimentar agora nessa alimentação sem nada de origem animal. Quando você consome carnes, laticínios, você já está consumindo bastante gordura. E as gorduras são muito calóricas. Para você ter uma ideia, 1 grama de carboidrato e proteína tem 4 calorias. 1 grama de gordura tem mais que o dobro, tem 9. Então você sair de uma alimentação com carnes, queijo, requeijão, leite, manteiga, tudo isso é super calórico. Agora, quando você passa para uma alimentação baseada em planta saudável, a chance de você consumir menos caloria é grande, porque tudo tem muito volume e pouca caloria. Na alimentação Whole Food Plant-Based Diet, que nada mais é que uma alimentação baseada em alimentos naturais, integrais, vegetais, comida de feira, arroz, feijão, frutas, legumes e todas as infinitas possibilidades de preparo que você tem com esses alimentos. Então, se você for para uma alimentação vegetariana estrita, né, que é o que o vegano adere, cheia de batata frita, de refinados, de farinhas, a chance de você estar consumindo muita caloria é grande. Então, eu não quero que você fique super preocupado contando colheres. Vai para uma alimentação baseada em plantas, riquíssima em fibras, cheia de volume, que você pode comer muito mais, exceto pelas oleaginosas. Por quê? Castanha, amendoim, castanha de caju, castanha do Pará, amêndoa e também o coco e o abacate são frutas extremamente calóricas e são as sementes extremamente calóricas. Devem estar na nossa rotina, mas elas têm bastante gordura e por isso a gente tem que comer em menor quantidade quando comparado com todas as outras frutas e cereais e as leguminosas. Então, engordar depende de como você vai escolher se alimentar a partir de agora. E a minha sugestão é que seja uma alimentação sem nada de origem animal, mas também saudável, baseada em plantas integrais, que vai ser o melhor para você e também para o planeta. Que diferença, né? A gente se sente até seguro ouvindo da boca de uma médica que entende do assunto, né? Agora eu vou te dizer uma coisa. Se você gostou desse vídeo, compartilha ele adoidado com as pessoas que você acha que vão gostar de ver. Compartilha com a sua tia, com a sua avó e com a sua mãe. Por que eu falei sua mulher? Não sei, compartilha com seu irmão e seu primo também. Agora eu vou ficando por aqui no VegFlix, que é o Universo Veg em um só canal.